Amigos e amigas iguabenses, você que nasceu aqui, você que a adotou como sua própria casa e você, veranista, que vem nos dar com a sua presença a alegria do convívio familiar. Estamos vivendo momentos de, de, em que comemoramos a emancipação político-administrativa da nossa querida cidade. Essa emancipação veio pacificamente, mas teve uma história uma história que remonta a 23 anos atrás, quando naquela oportunidade eu exerci o mandato de prefeito do município de São Pedro da Aldeia, que governei de 93 a 96. E o movimento de emancipação do município veio bater no, nos corações dos nossos queridos amigos que moravam e que ainda possivelmente moram aqui em Iguaba e esse movimento foi crescendo e eu como prefeito do município de São Pedro da Aldeia que abrigava Iguaba dentro do seu território tive um longo trabalho de levar essa ideia ao aldeense que mora e que vive em São Pedro da Aldeia foi um, um foram momentos de discussões políticas discussões de realidades de cada uma das cidades, e eu consegui, com a ajuda de Deus, com a colaboração de todos os iguabenses vestidos dessa mesma causa, ir contornando as dificuldades junto à classe política, os vereadores de São Pedro da Aldeia, junto aos formadores de opinião de São Pedro da Aldeia, que viam nessa. Emancipação, a diminuição do território do município de São Pedro da Aldeia. E eu consegui, depois de muito debate, depois de, de ouvir aos todos os meus amigos aqui do município de Guaba Grande, e contornando as dificuldades e mostrando àqueles que se achavam que o território de São Pedro da Aldeia e a cidade ia ficar menor, que eu Consegui levar a eles a palavra da tranquilidade, da esperança e de que nós todos seremos mais fortes à medida que formos unidos. E essa causa era uma causa que trazia muita alegria a uma parcela da população de São Pedro Aldeia que morava no então distrito de Iguaba. E nenhum prejuízo iria dar ao... Município Mãe, São Pedro da Aldeia. Não iria ter prejuízos financeiros, não iria ter prejuízos de nenhuma ordem. E nós iríamos, com isso, transformar a nossa região dos Lagos com mais um município a lutar e a brigar e a buscar o desenvolvimento regional. Nós temos que fortalecer a região dos Lagos e Iguaba eram mais um núcleo que iria compor esse extenso território que traz tantas alegrias e que tem tantas belezas ao ponto de ser um dos destinos turísticos mais intenso do nosso Brasil. Essa luta se desenvolveu mansa e pacificamente e quando a Assembleia Legislativa do Estado aprovou o projeto de lei criando o novo município do estado do Rio de Janeiro, que é o nosso querido, querida Iguaba Grande. Foi uma festa, uma festa de alegria, de congraçamento, com a participação efetiva de todos os, os moradores de Iguaba, mas também da população de São Pedro da Aldeia, que se despedia. Desse território que se tornou esse belíssimo território de Iguaba Grande, com desprendimento, sem rancor, sem nenhuma desigualdade e sem nenhuma inimizade. Coisa rara nos casos em que a emancipação torna muitos territórios momentos de, de discursão, momentos de, de rivalidade. E momentos em que impera a raiva, o ódio e a ganância. No caso específico do município de São Pedro Aldeia e do futuro município de Iguaba Grande, toda essa matéria foi discutida num nível superior, onde o amor suplantou a raiva, onde a simpatia absorveu a alegria. De ver todos os dois povos, o iguabense e o aldeense, no mesmo espírito de confraternização e de alegria. E vemos que isso trouxe para a região dos Lagos um novo município forte, pujante, que precisa estar evoluindo passo a passo para ocupar o seu espaço dentro do estado do Rio de Janeiro. E nós. Que temos essa responsabilidade, como cidadãos que moramos aqui, de defender o nosso território, solicitar melhorias e solicitar desenvolvimento, emprego, solidariedade, a educação para a nossa população, estamos lutando para que tudo isso ocorra de forma pacífica e ordeira. Então, meus queridos amigos de Iguaba Grande, meus queridos companheiros de trabalho, de companheiro de dia a dia, companheiro de, de esperanças, estejam certos de que estamos caminhando na direção de recuperar o tempo perdido, caminhando na direção de trazer momentos novos, ambiente mais propício ao trabalho, ambiente mais propício a receber cada vez mais veranistas e cada vez mais visitantes, e trazer para o nosso querido povo um momento de paz, de tranquilidade e de muito progresso. Muito obrigado a todos que estão me ouvindo e tenho certeza absoluta que como morador de Iguaba há 52 anos eu posso lhes afirmar que amo essa cidade como a cidade que me viu nascer como a cidade que me viu é, ocupar espaços que eu nunca antes almejava ter essa possibilidade como morador de Iguaba eu fui prefeito do município mãe de São Pedro da Aldeia Prefeito do nosso município de Iguaba e nos dois locais que exerci esse mandato tão sublime e tão honroso. O fiz com a cabeça erguida, com o trabalho em primeiro lugar e com critérios de amizade, de confraternização e levando sempre a paz, a concórdia e o desenvolvimento por onde passei. E tenho a certeza que um grande futuro nos espera.